Bel, quem tirou as peças do carro de Dodge ali? Quem tirou? Sim. Não sei não, viu? Olha, tiraram o cardan do carro. Tiraram. O cardan é o que segura o eixo de trás. Aquilo ali é tão caro, Bel. Sim, aquilo ali já tinha tirado. E ela quebrou o pneu, quebrou aquilo ali. Ah, quebrou o cardan com o semi-eixo. Aí, pronto, aí... Sabe o que foi segura o pneu? Eu sei. Aí voou o pneu lá. Aí ele tinha levado pra consertar? Era, aí tava consertando. Quando levou pra consertar, quando chegaram de noite, botaram...